conseguiram a sua apresentação, a galera do chat também. É o primeiro aqui em frente às câmeras. Não, foi sensacional, cara, sensacional. A galera do chat também gostou, falou que tá massa. Mentira, eles não vão falar isso não. Mas eu gostei, cara. Eu achei... Isso eu já sabia que não. Você já sabia. Se eu falasse que eles falaram, tá uma merda de tamanho. Aí você falou, não, tudo bem. Mas, ô, tem caras promissores aqui, hein, meu? Promissores, rapaziada boa ali. Tem mod da live. Cremosinho apareceu aqui. Coisa boa. O cara, outro que parece com o Zila, tá aqui também, mano. Um dos últimos. Tem uma galera boa aqui, cara. Eu acho que vai dar bom, hein? É. Agora então, vamos já chamar como a primeira. Como é que vai ser o negócio? Aqui. Explica pra galera aí. Como é que vai ser? Só chamar uma menina? Como é que é? Bom, agora vamos chamar a menina. Tá. É, ela vai entrar ali, vai ficar atrás ali do... Vai ficar na frente, né? Na frente, tá. Vai ficar na frente da placa. Aí, conforme ela for escolhendo o pessoal, eles vão chegar ali e vão se apresentar. Não vão se apresentar muito a fundo, porque eles vão se apresentar mais. Depois que ela escolher os três ou dois... Então, tipo, a primeira escolha é meio que na aparência, meio que no jeito, então. É, justamente. Vai os caras passarem ali, a menina vai estar lá, aí ela vai falar se sim ou se não pra cada um deles. Exatamente. Mas... Aqui não tem essa aparecendo, já vi que ela disse ali que o que importa. Julieta disse ali que o que importa é o interior. Já vi que ela tá. Mas como é que vai ver o interior do cara? Ele só passa, né? Ela tá em busca de um cara inteligente ali, dá pra ver na cara deles. Ah, entendi. Pela cara da mulher. Justamente. Entendi. E aí, os que ela falar sim, aí ela vai conhecer mais a fundo depois, é isso? Isso. Aí eles vão trocar uma ideia e a gente vai ver o que acontece. Justamente. Se eu não me engano, vai até acender ali o sim ou não. Quando eles escolherem. Então vou chamar aqui já a primeira participante, a Fanny. Cadê a Fanny participar com a gente? Bora! Voltei. Vamos lá. E aí, Fanny, tá preparada? Tudo bom, Fanny? Deixa eu perguntar, você gostou do que você viu aí, dos participantes? Como é que tá a sua expectativa? Tá boa, tá alta. Gostei. Tá. E você tá preparada pro que está por vir? Você acha que dali pode sair um eventual namorado? Namorado não, mas ficante, um pretendente, de repente. Dá pra trocar o WhatsApp, Instagram. Hoje é sexta-feira. Hoje é quinta. Todo mundo sai na quinta, né? Fala. Tá sabendo. Todo mundo sai na quinta. Eu outra conversa hoje sai amanhã. Enfim. Bom, já vamos chamando os participantes aí. Chega a rapaziada um por um em fila, né? Mas ela não tem que ir lá? Não, ela vai ficar na frente, a rapaziada vai entrar atrás ali, vão fazer uma fila ali atrás da placa. Entendi. Olha só. Embaixo, rapaziada. Tá bonito o negócio. Aqui, Fanny, vem pra cá. Olha lá. Fica aqui. Veja tá bonito. Aqui. Isso. Rapaziada, puta que pariu, que orgulho, coisa linda. tá. Agora já vai nosso mano Felipe. Deixa eu ficar calma aí, produção. O microfone pro mano Felipe aqui. Produção, senão ficou aqui do lado dele aqui. Tá chegando. A Anima, eles gostam desse negócio de não fazer as coisas tão certo igualzinho na live. Por isso eu gosto deles. Produção, aqui mesmo? Aí, isso. Aí, calma aí, pode começar? Câmera. Calma aí, rapaziada, falha no roteiro. Beleza. Então, calma aí, ele tem que falar alguma coisa? Ah, era legal, né? Ele pelo menos dá um oi, se apresentar, assim. É que eles vão se apresentar mais depois que ela escolher. Mas... Beleza. E produção, me ajuda? Não, tô passando vergonha, produção. Foda-se. Pode se apresentar? Bom, manda bala aí, parceiro. Fica tua. Prazer, Felipe Alves. Tenho 20 anos, trabalho de controlador de acesso na Câmara Municipal de Franca. E digo mais, viajei 6 horas de ônibus, 2 horas de trem, só para poder conquistar alguma de vocês e espero ter sucesso aí. Quem sabe ter uma oportunidade de conversar melhor e tal. E quem sabe um beijo. Que homem! Agora, sua escolha aí sim ou não. Lembrando que você vai escolher aqui agora no máximo 3. Se Deus quiser, 3. Pra separar mais tarde e depois desse o chat vai escolher. Desses 3, eles vão eliminar 1 e você vai poder escolher entre 2, beleza? Então não é decisão final, não. Sim ou não? Sim. Eita. Mandrake. Nossa, mano. Olha. Vamos, moleque. Mandracô, velho. Bom, agora, meu preferido. Você me ama. Fica no palco, coxinha. Vamos aqui? Ah, tá, ô moleque, volta pra cá, filha da puta. Fica ali atrás, saiu correndo. Mandrake, e tu, vai pra trás Mandrake, ali. Mandrake, atrás da plaquinha, fica lá. Isso, coisa organizada. Vem atrás cá, da Mandrake, plaquinha. Vem cá, fica aqui no nosso atrás lado. Da placa, aqui, ó. Vem cá, Mandrake, você já foi escolhido, fica aqui, ó.
Isso, fica pronto, aí pronto, fica aqui, ó. Vem cá. Ó o bicho biluga. Bom, você pode se apresentar, pode começar já, parceiro. Acho que não tem palavra. Beleza. Agora você pode escolher aí o grande homem. Sim ou não? Não. Bom, eu gostei da tentativa, beleza? Bom, você vai... Não, que isso? Caralho, minha nota quebrando aqui, produção! Caralho, filha da puta! Foi mal, família. Quando a primeira vez que eu vejo um anjo, né? Deu até que derrubei, isso, puta, me atrapalha um pouco. Moleque, é quebrou tudo, mano. Tá, vambora. Bagulho, é... E aí, mano? Joga a bola. E aí, meu nome é Júlio César, mais conhecido como Young César, eu tenho 19 anos, eu sou rapper, também sou caixa num restaurante. É, eu gosto de andar de skate, de curtir uns bailes e tal, de produzir umas músicas, gravar uns clipes, fazer umas edições. Jogo Free Fire também, mas não sou bom, só jogo de tá ligado, resenha. Meu bagulho é mais CS. Mas é isso aí, queria dizer que eu achei você muito linda, curti seu estilo também e sua voz é bem bonita. Ô, louco. É isso, agora tu escolhe aí sim ou não. Será Zona Norte, eu sou também. Sim. Coisa boa, esquece, coisa boa, já temos dois aqui. Beleza? Agora... Os caras das correntes aqui. Nosso mano aí... Zé Piroca. Salve. Se apresenta aí, joga a bola, vai. É, meu nome é Juan, tenho 18 anos, sou do interior de São Paulo e te achei mó gato, tá ligado? E a gente podia, sei lá, trocar uma ideia ou, sei lá, tanto faz. Beleza. Agora, finalizando aí, você escolhe aí já sim ou não. Já vai passando aí direto já, tipo, os caras vêm, fala aí que sim ou não. Não, porque eu já tô com outro ali na fila. Eita, caralho. Pelo menos a última tá nas alturas. Já tem um marcado já. Pode ir? Agora o nosso mano Pimpichlol, tá excelente moderador da live, rapaziada, já conhece. Beleza? Bom, meu nome é Matheus, sou do interior de São Paulo, vim da puta que pariu pra participar aqui. Mas, pô, te achei uma beleza, te achei linda. O que que tá rindo, moleque? Mas... Moleque, cara, tem idade pra ser 3 vezes pai dele. Moleque, valeu. Mas é isso, pô, tem muito a dizer não. Bom, é isso. Não. Eita. Mas você é zica, você é da hora. Valeu. Vai. Prazer, prazer. Meu nome é Joel. Cara, não sei se você pode me ajudar, mas eu tô meio perdido aqui, velho. Acho que eu me perdi nesse seu olhar aí. Boa. Nossa, que fofo. Mas cara, eu que sou a rainha das cantadas aqui, viu? Bom. Foi isso? Bom, se quiser mandar uma pra mim depois. Calma aí, filho. Fala alguma coisa aí. Seu nome, idade aí? Então, meu nome é Joel, tenho 19 anos, eu faço farmácia. No momento eu sou auxiliar de laboratório, faço esse remédio ali, vim pra lá, tá ligado? Agora ficou mais interessante, mas é legal, eu pegava. Né? Ah. E aí? Lindo, mas eu tô com um pretendente ali na fila. Ai, não. Eita, adeus. Quem será o pretendente? Caralho, aí? Sou eu? Agora temos dois grandes homens aqui. Oh. Porra. Aí? Meu nome é Wesley, sou primo do Messi, tá? Vim de Paris pra poder participar aqui, né? Sem eu aqui, esse evento não aconteceria, né? Fica à vontade aqui, tenho 20 anos, eu sou um cara muito gostoso, né? Eu me acho, né? A gente tem que ter caralho, amor próprio. Se a gente não tem amor próprio, mas quem vai ter com nós, né? Cremosinho da Deep Web. Você achou ele gostoso? Achei, cara? Achei. Você achou? É o cremosinho da Deep Web, certeza, igualzinho. É normal coisa isso. Boa. Cremosinho. Isso. É vagas, é vagas. Aí a decisão. Sim, esse aí eu vou pedir namoro na saída. Eita. Olha! Eita! Eu me dei caralho. Ih, é um empresário. Venceu, calma aí, então já tem 3, fica ali de cantinho ali, igual o bicho biluga. Agora, tu vai ficar não, mas tem também que vai que ela quer trocar, cara. Vamos cortar a esperança fica à vontade, do cara então, ainda. Tá em casa. Vamos pro mata-mata, né? Não, tá em casa, vai. Vamos lá. Vai que ela troca, cara, às vezes tem essa chance também, né? Primeiramente eu vou ter que falar com a produção, porque vou pedir pacote de internet aqui, porque eu me perdi nas suas curvas aqui, vou ter que usar o GPS, tá ok? Meu Deus. Boa. Ah, qual foi? Qual foi? Agora, calma aí, tu olha pra mim, não, tem que olhar pra ela, sou teu namorado. Agora vai, fica à vontade não, aí. Já tá terminando não? A pessoa. Não. Eita, que pariu. Nossa, mas deu no meio. Caralho, cara. Agora sim. Tô sentindo. Já foi aqui, escolhemos 3 manos. Produção, onde é que eu boto essa filha da puta aqui agora? Cara, não fala assim, coitado dos caras. Os caras tão bacana. Aqui, ó, vem cá, vem fica cá. Todo vem mundo aqui, marcação aqui, ó. Todo mundo aí em cima, por favor. Vai em direção à luz, isso, pronto. É, a produção tá dando orientações tá, aqui, agora, né? Agora, que orientações? Tô lembrando aqui. Ah, entendi. Agora, os 3 aqui vão ter mais tempo com a mina. Pra ver quem que vai pra final. Incrível, incrível.
Mas, antes disso, vamos passar a começar do Guanabara aí. Caô, da Rivari, dos anunciantes em si. É isso. Olá, Muca. Rivari aqui. Devido ao atraso, vou ter que pedir para você passar no RH e devolver os 500 milhões de reais que pagamos para você. RH, meu ovo! Tô brincando, rapaziada da Riva, tô brincando, hein? Aqui é só namoro, hein? Com todos ao mesmo tempo? Bom, enfim, é isso então. Agora eles vão se apresentar. Agora eles vão se apresentar a fundo, né? Pra Fanny aqui. E aí, meu mano, calma aí, você que eu já conheço, meu mano Felipe aí, de onde? Calma aí, tem um microfone aqui, eu vou ficar aqui do teu lado, vai. Faz sua pergunta. Calma aí. Vamos lá. Você é o cara das cantadas aqui, né? Beleza? Que copiou meu quadro. Eu copiei seu quadro. Exatamente. Isso aí. Eu até queria pedir desculpa aqui publicamente. Uma pergunta pro mano aí. Faz aí, pô. Não, vou fazer. Eu queria saber, cara. Você é de onde? Valeu, vou embora. Do interior, Franca, São Paulo. Franca, São Paulo, meu. E você, teria algum problema de você, por exemplo, vir para São Paulo, Zona Norte, para ver eventualmente se rolasse alguma coisa? É muito longe? Nada, tranquilo. Nós dá um jeito, pô. É suave. Do mesmo jeito que eu vim para participar de cá, eu vim para ver ela. Ah, você vem para ver ela de boa, então. Aê, boa. Opa. Valeu, produção. Tá, e você está procurando uma coisa mais séria? Você quer só ficar, um rolo? No momento, só ficar. Quem sabe se conhecer melhor. E aí, mas quem sabe... É, mas tá muito cedo, só ficar mesmo. Que isso? E é isso. Será que achou, enfim. Entendi. Bom, é isso aí. Agora é... Vamos lá, né? A menina tem que fazer uma pergunta pelo menos pra ele, né? Pra poder conhecer mais o homem, saber se ele é interessante, o que ele faz. E a Fanny vai pensar em uma pergunta pra cada um aqui. E aí, Fanny, o que você acha? Você tem tatuagem? Não. Ah, ajuda, ainda. Né? Eita. Aí você quebra eu. Bom. Pode fazer uma, né? Pode fazer. Agora, né, independente de qualquer você coisa. Resolve. Ele disse que sai daqui, vai fazer uma tatuagem. Aí, porra, amanhã já pode se encontrar contigo. Beleza? Conheço o mano que faz na faca. Já. Pode deixar. Então, beleza. Agora ele vai dançar aqui, já que a Fanny é TikToker, nosso grande amigo vai fazer uma dancinha do TikTok aqui com ela, coisa Ixi, linda. Ele sabe. Tava dançando aqui quando chegou, tava mandando um dos paulistas aqui, agora ele vai mandar. Me ensina uma aí. Pede, roda o VT da Fanny aí primeiro. Dança é isso. Muito! Coisa linda! Ai, agora! Louco, que responsa! Tu vai ensinar ele a dançar aí, né? Vai pôr a música, tu já sabe, né? E tu, parceiro? Vai dançar com a mão no tu joelho. Tu já sabe também. É fácil, é só imitar. Vai dançar com a mão no joelho? Vem aqui no meio do palco, exatamente. Aqui, ó. E a postura de bandido mal. Tu dança o que tu quiser, aí, se tu quiser, sei lá, o que, que vocês fazem aí, pega o guarda-chuva, joga pra cima. Vai, dança aí do seu jeito. Calma, meu cara, é música, eu produção? Dançar, tem música, produção? Claro que tem. Tudo certinho. Tenta. Vai, vai, vai. Alto ponto, ponto, ponto. Alto ponto, alto ponto. Agora, vai. Vai, Mufi, ensina ele. Vai, Mufi, faz aí um quadradinho aí, você. Não, tu tem que dançar pra ele, que vai dançar junto contigo. Ensinar ele. Meu Deus, mas... Calma aí, olha só. Os participantes aqui estão tímidos, beleza? Nosso mano ali tá meio travado, ok? Mas eu juro que ele sabe. Enfim, vamos pro próximo aqui. Tem uma pergunta aí pro nosso mano MC?
Young Sais. Young. Você é de qual parte da Zona Norte? Sou da Vila Sabrina. É mais ou menos, perto. Tem tatuagem? Quantas? Tenho 8. Qual que é a maior? Vixe, acho que essa aqui. Calma aí, você quer isso? Que é isso? Não, não. É isso, cara. Aí tem uma morte andando de skate aqui. Faz o seguinte, ele disse que só vai dar pra ver sem camisa, beleza? É, infelizmente não dá pra ele tirar a camisa aqui. Aí você já eu gosto depois. De batalha de rima, hein? Eu também. Inclusive as meninas que batalham são minhas amigas. Hoje, encosta junto com elas na batalha do Wi-Fi, lá perto da quebrada. Vai conhecer um pessoal da hora e ainda vai mandar um free. Demorou. Você podia mandar um pra ela então, né, mano? Eu mando, hein? Eu dou um beat ali então. Vai precisar nem dançar então, ele vai mandar um free. Aqui ao vivo. Que isso, cremosinha? Pelo amor de Deus. Passa o microfone pra ele pra tomar, já tá. Será que tem como o Dão colocar o beat lá, que ele falou que ia colocar? Tem um beatzinho embolado aí. Faz aí, conquista ela no beat aí, mano. Conquistar. Vamos ver. Mandar um freestyle pra terminar dançando no break ainda. Vamos ver. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yo, yo, ok, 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 yeah, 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 mó satisfação. Ei, pra tambar essa gata tá ligada, vou chegar e fazer uma improvisação. Ei, que é um freestyle aqui é de coração. Ei, eu tenho que dizer que eu fiquei encantado com a sua beleza escultural. Eu juro você é mais linda que essa instrumental. Juro você é um fenômeno natural. E eu tô ficando apaixonado, eu tô te olhando. Nem tô vendo o seu gingado, mas eu já tô logo me apaixonando. Ei, porque você é muito gata, cê sabe, pra ti bebo até passo um pano. Ei, porque é muito louco, tu é gata em você, eu já tô já pousando. Ei, por isso agora que eu chego, já tô logo mano, continuando. Tá ligado que eu gosto de rima, ei, a vibe que eu faço aqui num take. Agora eu vou até parar como freestyle, vou continuar minha brisa dançando no break. Vai, vai. Nossa, mano. Caralho. Olha, mano. Caralho. O cara ele meteu um ninja gai no nada, bem. Velho. Quando ele sair daqui, ele vai fazer neném. É isso, mandou. Boa, boa. Agora. Você manja essa dança aí, Mucas? Quer? Claro que manja, vamos deixar pra próxima. Você não quer mandar uma não, só pra gente mandar, ver? Vou deixar pra próxima. A galera acha que quer ver. Não, pra próxima. Rapidão. Não, só pra ver como... Pra próxima. Pode deixar. O próximo, vamos, ó, agora, pergunta aqui pro nosso último mano, cremosinho da Deep Web. Pega esse aqui. Eu quero pegar o seu, você vai me empatar? Tá, mas antes disso, calma aí. Por mais que o mano tenha dançado aqui, feito as piruetas e fez o capoeira aqui, vai dançar uma dancinha no TikTok com ela, com certeza. Beleza? Chama o VT aí. Rapidinho. Ah, tem outra música diferente. É aquela na TikTok, não. Não falando por aí, bagulho sério, não se esqueça. Chifre é uma coisa que coloca na cabeça. É um TikTok. Então vai. Essa aí mesmo. Claro que ele sabe dançar essa. Vai, mano. Não falando por aí, bagulho sério, não se esqueça. Chifre é uma coisa que coloca na cabeça. Bom, mandou. É isso. É, mandou o quê? Agora temos o último participante aí. Ainda bem que ele é MC, viu? Mandou ainda o quê? Cara, até eu sei dessa TikTok, só que eu esqueci aquele que eu fazia lá na live. Enfim. É, porra, é uma... Qual que é? Aí joga. É aqui, ó. Aqui, ó. Aí bota a mãozinha. Bota a mãozinha. Meu Deus. Ah, isso aí é... Isso aí é foda. Enfim. Dança muito. Agora vai lá. Tem uma pergunta pro nosso amigo. Pode fazer qualquer pergunta aqui. Não tem medo de responder nada, entendeu? Mas eu fiquei meio constrangido, né? Eu não tenho como competir com um homem desse, não. Eu sou um caba velho que veio do norte. Chupava manga no Ceará. Como é que eu venho competir com um homem desse? Pelo amor de Deus, um homem dança, um homem canta. Ave Maria. Tô meio constrangido aqui, pelo amor de Deus. Eu não vou arrumar nada. Bom, e aí, tá ouvindo? Ó, eu tenho tatuagem, viu? Eu já vou logo avisando. Acho que... Aí, voltou. Bom, então. E aí, qual a sua pergunta pro nosso amigão? Calma aí, rapaziada. Calma aí. Quem ficamos sem internet. Beleza? Já voltou. Voltou. O meu voltou. Voltou. Erros técnicos. Beleza. Enquanto o pessoal de outra plataforma está tentando acabar com o nosso programa, hackeando o nosso sistema, eu vou falar aqui. A votação vai ser no chat aí. Vamos botar os três candidatos, vai ter uma votação.
E você vai poder eliminar um dos três, beleza? Então votem quem vocês querem tirar. Mac, vai começar a votação aí no chat assim que ela terminar aqui com o cremosinho da Deep Web. É isso. Você é doido, é cremosinho. Vai, voltou o microfone? Meu Deus. Você é Mandrake? Voltou. Preciso dizer? Vai ter que mandar o passinho pra provar. E ele é tatuado. Eita. Eita. Meu Deus. Hã? Meu Brasil. Agora. Eita, porra. Oh, olha, cara, essa viradinha é top. Você gostou, né? Mandrake, eu. Agora vamos rodar um VTzão aí do último TikTok que ele vai dançar com ela aqui. Vixe, Maria, TikTok, eu sou dançarino. Eu te passo um pix, um pitu, me passa xereca, eu vou passar xereca. Vamos fazer o TikTok. É isso, coisa simples. Aqui não tem erro. Já pegou o passinho? Você entendeu o passinho? Eu sempre sei todos os passinhos, eu tô sendo fit dance, né? Vambora. Bota a música. É isso. Gostou, foi bom, foi bom, foi bom, foi bom, cara. Você é doido. E, foi bom, e agora, foi bom. Câmera, foco na cara do pai. E agora, vamos começar a votação aí no chat. Vocês vão eliminar quem vocês não querem, beleza? Que ela fique. E é isso. Vou esperar a votação aí. Quanto tempo de votação aí que é? 2 minutinhos, mais do que a gente costuma botar. Mas é isso. E aí, o que você tá achando do meu programa? Olha, sensacional, cara. Muito obrigado. Vendo... Então, eu que produzi, eu montei. Você que montou aqui sozinho, tudo sozinho. Então, mano. É, mano. Papo reto. Cara, por isso que o microfone falhou. Só lançamento. Exatamente. Não, mas achei os participantes bem despojados, né? Exóticos. Você é da onde, Cremosinha? Hã? Você é da onde? Nasceu onde? Eu nasci no Nordeste, né? Não sei que cidade. Não sabe. E eu vim correndo pra São Paulo. Entendi. Você tem quantos anos? Eu tenho 20, vou fazer 22, perto de 23. Aí veio pra cá com quantos anos? Ah, eu vim aqui muito novo. Vim gatinhando. Entrei no ônibus e fui embora. Mas sem pai, sem pai, mãe. Sem pai, sem só mãe. Veio. Só vim. Cheguei. Só veio. Chegou. E agora quer formar uma família. Já que você não tem uma, quer arrumar uma, é isso? Você já pensou se eu me regenero? Isso aí é um perigo pra sociedade. Nunca. Não formar família do caralho, certo? Se reproduz. Se regenera. Faz o neném. Vai fazer aí, com se certeza. Se reproduz. Se eu me reproduzo. Regenera. Se reproduz, é a palavra certa. Você entendi. Tirou a palavra da minha boca. Entendeu? Entendi. Fanny. Oi. Fala pra gente, ó. Você viu três caras bacanas, bonitos. Você mesmo escolheu. Você já tá com alguma coisa na cabeça assim, pendente pra um deles, que você tá torcendo pra galera não tirar, porque assim, a rapaziada que tá no chat, é isso né, Muka? A rapaziada da live vai sacar um, tá votando já nesse momento pra arrancar um. Não conta agora, porque provavelmente se você falar qual o seu preferido, eles vão sacar ele, se eu bem conheço a galera. Pior que mesmo conhecendo eles, eu tô em dúvida em quem vai sair, não sei dizer. Porque geralmente, eu... Já inicio uma votação, tipo, quando eu vou ver filme lá na live, já sei que os caras vão votar. Agora, realmente, estou na dúvida. Os candidatos muito fortes aí. Mas você gostou dos três? Sim, dos três. Tem só algum... que tem um que eu vejo a cara todo dia, eu não aguento mais. Todo Sério? Dia eu vejo a cara dele. É um MC aí, pô, Neymar. Ah, então, pera aí, esse daí você acha que tem mais chances ou não? Menos, de além... porque eu já vejo todo dia mesmo. Então, é melhor dar chance para outro, né? É. Tá aí, em termos de dança, quem dançou melhor aqui? Ele aqui, ó. Eita, o Yuri. O MC. Young Size, o grande. O rap. Young Size. Ele tem chance de ser um TikToker, então? Tem chance de treinar um pouquinho. Ó, enquanto a galera vota, então, você não quer ensinar algum passinho pra ele, só pra, tipo, aquela mexidinha na mão, algum trem, só pra ver se ele consegue? Falou que você tem potencial, cara. Pode ser? De boa? Oi. Você quer acompanhar também, Muka, só ele fazer? Você quer aprender esse passinho também? O bagulho meu bem calmo. O Muka tá perdido, ele não tá entendendo nada. Ele tá bem. Eu acho que ele tá bem. Perdido no programa. Oi? É isso. Pronto, isso. Vamos tocar uma ela vai ensinar, aqui, então, ela vai ensinar, então. Vai. Ela falou que ele é um futuro TikTok. A música é passarinho, aí fala passarinho, tum, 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 gruda, essa a gente bate na tum, cabeça, bate na cabeça. Não, a gente canta então, a gente pode cantar. Você manja essa música? Entendeu? Passarinho, que som é esse? É isso. Cremosinho vai cantar pra vocês. Você manja essa música, né? Passarinho. Essa do passarinho mesmo, vai, canta. Você é bom.
Ainda bem que o homem é MC, viu? Bom, é isso. Aconteceu um erro aqui de configuração. Deu pau na votação, mas... É, então ela vai acabar tendo que escolher entre um dos três mesmo. Tem mesmo, foi eliminado. Votação, é, só pode escolher um dos três gostosões aí, porque a votação lá deu piroca. É pra sair ou pra ficar? É, pra ficar agora, já. Pra escolher, pra casar. Ele. Eita. Era a cara dele. Mentira, não, fica sorrindo à toa. Bom, é isso. Quem que é que você via sempre que se rolou? Tô duro, a gente era a mesma mansão, não aguento mais. Ah, entendi, entendi. Então agora... Então é isso, agora a gente dispensa aqui nossos amigões, os dois. Deus abençoe. Obrigado aí, satisfação. Você foi longe, você foi longe. Hoje. E fica agora aqui os dois aqui, um de frente pro outro aqui, marcação aqui, um ali. Fica, pô, vamos lá, Mucá. Se quiser, vai ficar um dentro do outro. Eu quero ver você fazer esse approach agora, Mucá. Vou sentar aqui, ó. Agora, se tu quiser aí, tu pode passar uma cantada nele. Ou se tu quiser, tu pode mandar, mas você que falou que era a mina das cantadas, né? Aí. É contigo. Uma cantada? É. Caralho, tô parecendo um cara aqui, igualzinho, mané. Toma pontada aí. Aqui é pra maior. Porra. Oi? E ele tá sendo cantada é cantada, acho que pode. Essa hora aí. Vai, vamos mandar uma cantada. Cantada aqui agora é minha. Ser. A cantada agora aqui é minha, beleza? Os moleques estão falando merda no chat, fazer uma cantada picante, tá tudo bem, não é, Mucá? Se ele quiser, já pode mano, até. Vamos acabar foco aqui no pai. Se ele quiser, já pode até aposentar o programa dele, que já tem aqui. Já tá velho, né? Tô vendo. Tá chegando lá nos 70. Eu preciso fazer um sucessor. Exatamente. Então eu tô aqui te observando, Mucá. Eu tô pra morrer mesmo. Então vai lá, passe sua cantada. Você gosta de estrela? Sim, por quê? Conheço um motel que tem 5, bora. Caralho. Peraí, essa era picante que você tava com medo de falar? Caralho. Ah, suave. Já que você gosta de estrelas, eu posso te levar pra conhecer o céu da minha boca. Meu Deus! Nossa senhora! Meu Brasil! Agora, vocês escolhem aí se vai ficar... Ó, vocês têm... Vamos lá, faz aí. Vou falar as opções. Pode agora dar um selinho aqui agora, coisa mais pra frente, papa, já se adiantar. Pode só sair trocar um zap mais tarde. Eu recomendo sempre a coisa mais pra frente, mas aí vocês fazem o que vocês quiserem. Muito cedo. Beleza, então vamos deixar que vocês ali agora antes. No canto, vamos fazer o próximo quadro. Beleza? Azul. Certo. Valeu. É nóis, valeu, família. Valeu, calma aí, que você quer ficar comigo não, tu leva aqui e dá pro próximo que tá ali. E dá pro Rafael Negrão ali que eles se viram. Caramba, Muquinha, você dispensou na caruda mesmo, casal. Que isso, não tinha o que fazer. Porra, os caras já falaram ali que a garota...